Fala galera, beleza? Matheus Garage na área, estamos aqui começando mais um vídeo. E hoje, pessoal, um vídeo bastante esperado pela galera aí, o resgate do Chevrolet Chevelle Malibu 1968 Station Wagon, né? Um carro comprido, grande, e a galera tava esperando bastante aí no nosso canal. Há mais ou menos uns 3 dias atrás, acabei publicando lá no nosso Instagram, no Facebook, TikTok, entre outras redes sociais, a compra do Chevrolet Malibu, né? Muitas páginas entraram em contato comigo, entre páginas famosas, entre outras coisas, perguntando sobre o carro, advogados perguntando sobre a documentação e tudo mais, né? Foi algo que repercutiu bastante aí na rede social e acredito que vai também aqui no YouTube, né? A galera vai curtir bastante o projeto desse carrinho. Agora que eu estou fazendo essa abertura aqui, que eu quero contar basicamente para vocês mais ou menos a história, né, do porquê eu comprei aquele carro, como eu achei aquele carro, o que que aquele carro tem comigo ali. Eu conheço o carro bastante tempo, como é que por que que o carro ficou parado, qual é a história do carro. Isso aí eu vou contar no final do vídeo, né? Mas aqui no início, né, eu quero agradecer a toda a galera pelo apoio e tudo mais. É um carro muito interessante. Falar também sobre a questão da documentação, né? Eu vou falar tudo isso no final do vídeo. Eu acho que vocês vão curtir também bastante essa parte. Então, pessoal, sem enrolação, nós conseguimos fazer a gravação do resgate, né? Então, nós tiramos o carro lá da garagem. Não teve como vir aqui para casa porque ele é muito grande. Então, ele foi para o galpão e lá nós temos toda a estrutura para mexer nele. Beleza? Então, vocês vão ficar com o vídeo aí. Vocês vão acompanhar bastante partes aí, desde quando o reboque chegou lá, tivemos que arrastar o carro para fora da garagem e tudo mais. Vocês vão curtir bastante, tá beleza? Então, pessoal, não esquece, deixa seu like, se inscreva no canal, que é bastante importante pra gente. E bora para esse resgate aí, que vocês vão gostar. Eu só não ligo pro barulho dos cachorros, até porque aqui tem bastante cachorro, mas colocamos aqui o macaco, levantamos, as rodas não estão travadas, só que os pneus já estão quadrados, tá? Lá de cá a mesma coisa. Vendo? Vamos tentar empurrar aqui agora, ver se ele vai um pouco para frente. Só com o macaco segurando na voz da frente. Vamos ver se ele. Porque lá tem, querendo ou não, tem um peso do motor, né? E aqui a gente empurrando, vamos ver se talvez ele sai daqui. Ele desencosta aí, né? Não sei, sei lá. Jonathan, vamos tentar dar uma olhada pra ver se também ele sai. Agarra aqui, tchau, tchau. Deixa eu ver, deixa eu ver. O que tu acha, Lucas? Vem pra cá, cadê o cachorro? Você não vai ficar latindo. Então é isso aí, galera. Vocês estão conseguindo acompanhar um pouquinho desse resgate aí? Já colocamos o macaco aqui na frente. Estamos aguardando já o reboque. O rapaz já tá vindo. Chamei aqui o Lucas e o Jonathan também pra poder ajudar a gente aí, pra gente poder tirar esse carro aqui da garagem. E vai ser uma dificuldade um pouquinho aqui para tirar e depois para descer ele lá no galpão, né? Por conta do que o pneu tá quadrado. Lá eu não sei como é que a gente bem vai fazer, mas talvez a gente consiga botar um. Eu não sei se o rapaz do reboque tem duas daquelas. Aquelas peças que o pessoal coloca debaixo do pneu do carro, né? Você levanta, coloca debaixo do pneu do carro ali e você consegue movimentar o carro. Então, com uma peça dessa a gente coloca nas rodas traseiras e na frente a gente coloca o macaco e consegue movimentar o carro, né? Então, subir no reboque, vocês podem observar ali também, a entrada da garagem tem aquela estrutura ali em cima, então o reboque ele não consegue entrar aqui dentro. Então vamos ter que parar o reboque lá na rua, botar a rampa aqui dentro, um pedaço da rampa vai ficar aqui dentro e vamos vir com um cabo de aço para tentar arrastar o carro para fora, beleza? Então, vai ser um pouquinho cansativo, um pouco também. Vai dar trabalho, né?
mas temos que fazer para poder resgatar esse carro, tirar ele aqui da garagem, levar para o galpão para a gente começar a dar uma vida nele, que vocês vão ver nos próximos episódios desse carro aqui no nosso canal. E lembrando para a galera aí também, pessoal, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, que você vai estar sempre por dentro de todas as novidades que vai estar acontecendo sobre esse carro aqui e também outros que nós estamos fazendo. Estamos fazendo agora também um Chevette 78 lá na garagem. Carrinho também, placa amarela, cara, carro lindo. Estamos quase terminando ele, acredito que amanhã eu finalize ele. Vocês vão ver o vídeo também aí do Chevette. E essa raridade aqui, um sonho de consumo, né? Esse carro é realmente é um carro muito interessante. Um pouquinho chatinho de achar as peças dele, até porque é um carro americano, vai ter que importar algumas coisas, mas é um belo de um carro. Tá conseguindo encher um pouquinho aí, pelo menos pra gente tirar o carrinho da garagem. Quer que eu segure aqui? Mas tá duro já, acho, o pneu. Esse aqui é a pior roda que tá, tá muito ruim. Ele só ficou liso mesmo do cachorro. Vê se a câmera dá um... Se a câmera também pegar nesse... Vai explodir, é. Olha a roda como é que tá, pessoal. Tá vendo? A câmera até começou a encher. Só que ela vai explodir. Então, na frente tá com o macaco. Aí, pessoal, conseguiu encher pelo menos um, dois. Esse aqui também tá mais ou menos, não tá 100%. Tá com uma bolha grande aqui, a gente tá com medo também de estourar. Falta aquele lá. Vamos ver esse aqui, se dá pra encher. Aqui, esse aqui tem o bico aqui. Tá esvaziando? Tá, vamos lá. Vou baixar aqui. Pior que tem step, só que a mala não abre. Ele lá não enche. E esse aqui também não. Só... É melhor nem forçar tanto. Aqui a gente vai tentar tirar o step, pessoal. Vamos tentar usar o step, pelo menos pra gente ter três pneus cheios. O que a gente falou é verdade, maior do que uma Kombi, né, Matheus? Caramba! Muito grande, cara, cara. Que isso, olha isso. Dá pra dormir aqui, ó, tranquilão, nem mexe um pouco pra frente. Você nem deitar ali, ó. Ih, rapaz, isso aí tá top. Maravilha, Matheus. Dá pra abrir não, né? Ainda não. Vem pra cá. Vê se passa aí. Dá. Solta. É, esse aí dá pra botar lá e ficar de boa. Dá pra botar ali atrás? Na frente ali, ó. Carregando a saída aqui. É um pouco complicado. Ai. Botar aqui. Tentar botar lá, né? Acho melhor botar na frente. É. Ele foi o único que... Cadê a caixa? Cadê o olho aqui pra tartaruga não me morder?
Só mais uma bombada no macaco aí. Pedrão aí. A luz, cara. Onde? Vê se ele vai. Vai, vambora. Eu acho que a de trás tá travado. O animal tá puxado? Ó, ele tá solto, é essa roda aqui mesmo que colou no chão. Vai ter que. Não, vai arrastar, vamos arrastar. Não, não, o carro tá mexendo, essa roda aqui, ó, que tá travada. Você viu? Lá o eixo girou. Eu vi, a ajuda na frente tá solta. Aqui girou o eixo. Então essa roda aqui colou no chão, cara. Entendeu? Vamos ter que arrastar no reboque mesmo. É o jeito. Botar o reboque lá e arrastar aí. Ó, Pedro do canal Carantil está aí com a gente hoje também. Todo resgate tá aparecendo aí. O Lucas e o Jonathan também vieram. Mas ó, é, o Lucas veio com a blusa do Matheus Gás. Nem eu vim, mas... E canal Carantil sempre aí nos acompanhando. Vamos manobrar o caminhão aí pra botar pra dentro agora.
Então tá aí, galera, tivemos que fechar a rua aqui com o caminhão. Vamos descer agora a prancha aqui pra puxar o Malibu, tá? Ele já tá aqui bem na ponta. Conseguimos arrastar ele, o reboque aí arrastou ele. Botamos o step. A sujeirada ficou debaixo do carro ali. Mas tá aí, ó. Ele tá com um pequeno, o único amassado que eu achei no carro. Esse pequeno amassado aqui, mas tem como voltar. Tem como voltar aqui. E aqui embaixo era verde. A placa de trás, coitado, não dá nem pra ver. Mas olha aí. Vamos lá. Essa roda aqui que tá crítico a situação. Mas é isso, pessoal. Vamos agora botar o carro em cima do reboque aí. Thank you.
pessoal. Vou botar uma pedra aqui. Toma aqui, pega outra aqui. Raspando. Bota aí na rádio, então. Pode pegar pra aqui. Só esse lado aqui, né, que tá riado. Pera aí. Deixa só a madeira, Matheus. A pedra tá indo junto. Vai. Agora pode ir. Passou? Passou. Vai embora. Pode ir. Vai. Agora vai, já passou. A madeirinha não ia dar não. Já passou do trilho já. Ele vai levantar um pouco. Ah, tá, ele levantou alto. Ah, sim. Deixa eu dar uma desempenada ali. Aí, tomou o rebote todo. Só tá bom o carro e vai lá. Falei que ia sobrar. Olha lá, se ele chegar mais pra frente, vai. Mas não pode. Se não fosse os cachorros, você não tinha. É. Ele deu uma massa aqui. Vamos ver se consegue pegar essa. Aí, pega meu estoco aí, por favor. Fechar a rua tão grande que ele é. Depois de muito tempo, depois de muito trabalho, agora conseguimos liberar a rua de volta. Então tá aí, galera. O carro já tá em cima do reboque. Agora a gente levar até o galpão. Vamos. Meu carro já tá ali, pronto pra ir. Eu guardei todas as ferramentas, agora é só levar o bichão. E a gente vai ter que descer lá no galpão ainda, né? Subir aqui foi mole, a gente tem que descer. Vamos ver se a gente consegue lá no galpão uma roda traseira, a gente coloca ali pra descer lá que vai ficar mais fácil, tá? Então vamos lá pra gente adiantar esse serviço aí. Olha isso aí, pessoal. Já estamos no trânsito, saindo aqui da Penha agora e indo levar o carro lá pro galpão. Aí, pessoal. Já tá entrando. Ó, ele vai ter que entrar naquela vaga ali. Aí vai ter que descer aqui. A gente vê se a gente consegue trocar esse pneu aqui. Já o restal, né? Mudando as rodas, roda cromada, barulho. Aí, tá bom. Direção do oral,
Deus nem fala, verdade. Ainda bem que deu pra encher os três. 2 toneladas, um caminhão. Caminhãozinho bom. Verdade. O cara da Reboque falou. Os 3 pneus estão cheios, só um que não encheu. E deu esse trabalho todo, galera. O vídeo deve estar aí com 40 minutos. Vocês que ficou até agora aí, parabéns aí. Obrigado aí pelo like. Obrigado aí pela força. Equipe Matheus Caras. Brabo, hein, Matheus? Que resgate. Tirar agora ali, acabou. Tá aí, galera, conseguimos estacionar o carro aqui. Deu trabalho, deu mais trabalho para estacionar aqui do que para tirar lá da garagem. E aqui é onde nós vamos mexer nele, tá? Ele vai ficar nessa vaga aí. Então vamos vir aqui ligar o motor, vamos vir fazer os freios dele. Vamos ter que arrumar as rodas. Já descobrimos que essas rodas não é a mesma do Opala. Então vai dar um trabalho para achar. Vamos ver o que a gente vai conseguir ver aí, né? Mas é isso. O barco está estacionado. O barco já foi atracado, né? E agora vamos jogar uma água nele, pessoal, só para tirar esse cheiro de cachorro que tá nele. E tá bem forte, a gente que acaba que não é acostumado com cachorro, a gente consegue sentir aqui, nítido, né? Então, vou até fechar um pouco esse vidro daqui, que eu vi que ele tava um pouco aberto. Esse aqui, ó. E a gente manda uma água nele aí só para tirar essa sujeira de cachorro. Olha isso, cara. Olha isso. Isso é só a roda, né? Um pouco aqui da caixa de ar. Aqui dentro tá cheio de negócio de folha e tudo mais. Aí isso aqui depois a gente vai fazer uma lavagem mais detalhada nesse carro. Isso aqui é só pra tirar um... Não, não. Isso aqui depois eu vou fazer um vídeo só pra lavar depois. Com calma. Só pra tirar o mesmo esse cheiro de cachorro. Tá aí. Então, pessoal, o que vocês acharam do vídeo? Gostaram? Foi um resgate bem interessante. Acredito eu que vocês gostaram desse vídeo.
E vai vir outros vídeos, né, pessoal? O carro vai ser restaurado, né? Ainda estamos pensando o que nós vamos fazer com ele, se vai ser um carro original, se vai ser um carro street, se vai ser um hot, a gente não sabe ainda exatamente como é que vai ficar, né? Tudo depende ali do andamento da documentação, né? Acaba que demora também um pouco e tudo mais, a gente entende, né? Mas em breve eu vou voltar lá pro galpão, pelo menos uma vez na semana eu quero ir lá para tentar fazer alguma coisinha no carro, né? Vamos ter que ali tirar aquelas rodas, arrumar as rodas. A roda do Opala a gente já viu que não dá nele. Se a galera, alguém souber aí qual roda que entra naquele carro, deixa pra gente nos comentários também, que eu acho que vai ajudar bastante, né? Então vamos ter que tirar a roda, vamos ter que fazer todo o freio do carro, ligar o motor, entre outras coisas assim, tá? Então, pessoal, a história do carro é a seguinte, né? Mais ou menos ali há uns... Hoje eu tô com 24 anos, mais ou menos ali uns mais de 10 anos atrás, né? Eu me lembro de passar sempre pela casa, pela aquela casa, voltando do colégio. E eu tinha um colega de turma que morava basicamente em frente à casa. E ele sempre me falava: Matheus, tem um carro antigo aí dentro, mas eu não sei que carro que é. Aí eu: não, tudo bem e tal. Até pensei uma vez pescoçar o muro lá, mas acabou que o muro é um pouco alto e a gente não conseguiu, né, para ver que carro que era. Era um dos carros que eu sabia que existia aqui perto onde eu moro, mas eu não sabia que carro que era, né? E há um mês atrás eu estava basicamente ali na porta da casa, lavando a Puma 73, a Puma GT 73, e a proprietária, né, a neta do proprietário, ela acabou saindo da casa ali e deu de cara com a Puma, né? Ela viu aquele carro, ficou encantada e acabou falando comigo. Né? E ela falou: poxa, meu pai ia gostar muito desse carro. E ele gosta e tal. Eu falei: ele tem algum carro e tal? Ela: não, ele tem. Ele tem, tá aqui dentro da garagem, olha aqui. E eu acabei vendo o carro. Quando eu vi aquela grade de frente ali, eu já fiquei doido, né, pelo carro. E acabou que... passou um mês depois, a gente foi trocando contatos, né, conversando. Ela falou que tinha interesse em vender o carro. E a gente foi conversando ali, valor para um lado, valor para o outro. E acabou que chegamos a um valor e conseguimos comprar o carro, né? Marquei a data e fomos lá fazer a remoção que vocês viram, né? O que ela me passou foi o quê, né? Que ela se lembra ali. Ela hoje tem 37 anos e ela se lembra do avô dela, quando ela era pequena, o avô dela chegando com o carro. Se eu não me engano, tá? O carro estava vindo do Porto, né, do Rio. E ele trouxe o carro e guardou o carro. E ela falou que dali pra frente ela não lembra mais do avô dela andando naquele carro, né? Não sei se ele estava tentando fazer a documentação daquele carro para virar funerário, né? Até porque eles têm uma funerária, eles são dono de funerária. E eles têm veículos na funerária. Só que esse carro, a intenção do avô dela era ser um carro funerário. Só que acabou que ele não conseguiu fazer por conta que acabou ficando aqueles trâmites de documento e tal. E depois o carro foi parado e ficou lá parado e acabou que ele não mexeu mais no carro. Acredito que ele até não mexendo no carro, o carro ficou muito bem conservado. É um carro bem íntegro, né? Não tá um carro difícil de se fazer. É um carro muito valorizado também, né? Acabou desvalorizando um pouco por causa da questão do motor 6 cilindros, é claro. O motor 8 cilindros, que é o V8, ele tem muito mais valor naquele modelo, né? Mas é algo que não me desanima, né? É algo que eu gostaria mesmo de comprar se fosse até, sei lá, que motor, né? É um carro muito bacana, muito maneiro. E acabamos que nós fizemos a compra. Outra questão bastante importante, a galera sempre pergunta em todo vídeo, tem vários comentários, questão sobre a documentação. Há um tempo atrás saiu algumas matérias falando sobre a questão de placa amarela, que era não ia ser mais possível regularizar veículos com placa amarela, né? E acabou que isso repercutiu o Brasil todo e muitas pessoas, empresários grandes, pequenos e outras pessoas que têm carro placa amarela ficaram chateados e entraram em contato lá com o Denatran, se não me engano, e conseguiram, se não me engano, recorrer isso aí. E acabou que não tá impossível de se fazer carro com placa amarela, ainda é possível, sim, tá? E se você não conseguir com o Detran, você ainda consegue entrar com o usucapião, o advogado, se não me engano, até para pela posse do carro, né? Você tem um bem ali há mais de 3 anos, você consegue entrar
com a ação de uso capião. Se eu tiver errado, alguns advogados aí podem até me corrigir, mas eu acredito que seja isso sim. Tá? Então é possível sim, pessoal, fazer ainda a questão da documentação, não é impossível. Tá? Isso aí você pode pesquisar também com algum advogado assim. Tá? Então, pessoal, é o seguinte, o carro ficou guardado lá no galpão, vocês viram, então como eu falei, basicamente pelo menos uma vez na semana eu quero ir lá para começar a fazer alguma coisinha, lavar o carro, deixar o carro top, né, brilhando pelo menos ali, passar uma pasta ali para ver o que vai aparecer ali naquela pintura, naquele barco, né, fazer os freios, arrumar as rodas, ligar o motor, pelo menos a gente ter o carro funcional ali, eu acho que já vai ser bem bacana, tá? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado bastante desse resgate. Eu peço para vocês se inscreverem no nosso canal, deixa o like aí no vídeo e que vocês vão com certeza vocês vão gostar bastante desse projeto. O projeto vai começar a seguir aí daí diante agora. Entre outros projetos que tem aqui no nosso canal, entre outros carros, a gente faz muito carros antigos aqui, carros de coleção e tudo mais, manutenções, entre todas essas outras coisas assim, tá? Então acredito que você que gosta de carro antigo vai gostar bastante do nosso canal aqui, tá, beleza? Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembrando, vai deixando aí o teu like, se inscreva no canal que é bastante importante pra gente. Até o próximo vídeo e fui!